Oi, crianças! Adivinha quem chegou? Sim, sou eu, o Bob! Venham até a Rua da Aprendizagem com o Bob! Olá, crianças! Eu sou Bob o Trem, o vosso DJ e anfitrião. Bem-vindo ao nosso show dos fonemas! Nossos participantes nesse show são as letras do alfabeto. Não é legal? Elas vão cantar, dançar e nos ensinar sons que começam com as letras. Agora, digamos um grande oi e deem as boas-vindas aos nossos maravilhosos juízes! Vocês estão prontos, juízes? Sim, Bob! E aí vem o muito alto senhor TTTT! Quem entre nós tem o cérebro mais aguçado? Pois é claro, é o Bob o Trem. T-T-Trem, T-T-Trem. Eu posso ouvir um toque. Ah, é meu telefone. T-T-Telefone, T-T-Telefone. Você sempre começa com o número 1 e conte seu caminho de 1 a 10. 1 a 10, 10, 10. Ele é corajoso e mora em uma caverna. Ele é um gato grande chamado Tigre. Tata Tigre, Tata Tigre. Para um acampamento de verão eu fui uma vez, onde eu montei uma tenda confortável. T-t-tenda, t-t-tenda. Vocês sabem, crianças, o que me dá alegria, brincando o dia todo com meu brinquedo favorito. T-t-toy, t-t-toy. Brinquedo! Eu amo abraçar o senhor Ed, Ed. Ele é meu grande ursinho de pelúcia. T-t-ed, t-t-ed. Ursinho de pelúcia. Quando eu quero ler uma fábula chique, eu me sento com o livro na minha mesinha. T-t-table, t-t-table, mesa. Quando eu espirro, eu faço atchú. Eu canso muito rápido um lanço de papel. T-t-tichu, t-t-tichu, lenço de papel. Nós amamos tanto o senhor T. Juízes, qual será a pontuação que vai ter? Talentoso, totalmente incrível, formidável, confiável, emocionante. Obrigado, senhor T e juízes. Estaremos de volta em breve com o doce som de outras letras do alfabeto. Até então, tará! Ei, crianças, assistam este vídeo novamente e contem o número de palavras que começa com a letra do alfabeto neste episódio. Não se esqueçam de colocar as vossas respostas na caixa de comentários abaixo. Obrigado!